Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal Devecias. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Tales of Arise. Agora que acabamos de ser atacados por um cara extremamente poderoso em vestimentas pretas, portando uma belíssima katana. Será que lembra alguém, né? Eu não acho que não, né? Não lembro nenhum outro que a gente já tenha visto, eu acho, né? Então, caras, vamos continuar. Queria agradecer a vocês por todo o apoio que vocês dão aqui às séries do canal. Muito obrigado por ser presença aqui e sempre deixar o seu gostei, cara. O gostei é muito importante. Caras, é incrível o apoio dos últimos vídeos. Então, deixa o gostinho, se inscreva, ative o sininho. Dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui. Se você tem condições de se tornar um membro assim como essa galera aqui do lado, ó, ajuda demais a manter o canal sempre na ativa. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de um bom RPG, para quem gosta de uma boa história. Vamos começar já vendo história, então, já que a gente gosta de história, vamos ver história. You're not too hurt, are you? I'm fine, really. See for yourself. If things get too tough out there, go ahead and fall back. I can take a beating if I need to. I'm not here just to stand around and have everyone protect me. I get that. But there's nothing wrong with admitting you have weaknesses, too. Do I look like I'm just trying to put on a brave face to you? I can't feel pain. But you still can, can't you? Look, I appreciate you're trying to look out for me, but even you go down in fights from time to time. Please, stop trying to babysit me. It's getting old. It's not that. I just... A bichinha é ruim, né, cara? A bichinha é ruim de conversa, né, caras? Então vambora, vambora, esse jogo maravilhoso. Os últimos dias tenho jogado bastante, aí eu peço a compreensão de vocês. Tenho feito muita live de Chrono Cross, que tem feito um grande upgrade no canal, caras. Então não tem como deixar isso passar. Então eu queria agradecer a vocês pela grande paciência que vocês têm tido comigo aí nesses últimos dias. E bora lá, caras. Eu sei que ficou umas passagens pra cá sem a gente abrir, né? Olha aí, cara. Tem um monte de item que voltou a aparecer. Certo? Poderia limpar essa área, mas não. Eu só vou aqui pra esse cume aqui. Ver o que... E aqui tem mais um lugar aqui, ó, que a gente vai olhar também. Vamos olhar. Cara, não adianta. Eu não consigo deixar lugares sem olhar. Esse jogo é lindo, maravilhoso. Muito gostosinho de se jogar. Então eu espero que vocês estejam curtindo. Quem tem condições aí, cara, compre esse jogo que vale a pena e vamos pro pau. Vai pro pau, vamos pro pau. Não esqueci de jogar não, meu querido. Não, não esqueci de jogar não. Não esqueci de jogar, estou... Não vai usar nada não, seu filho da mãe. Mete bala. Aí. Burn in Hell. Sem misericórdia. Revoada de dragões. Será que o bicho vai? Só vai. Não, cara. Aproveita pra aprender bem as habilidades que nós temos. Aê. Isso, cara, linda. Cara, sempre uma coisa épica dos jogos de RPG são as músicas, né? As músicas dos RPGs sempre são coisas marcantes. E nessa saga aqui não tem sido diferente. Não, vamos usar as habilidades, cara. Não pensa em... Use as habilidades pra ganhar upgrades com elas. Cara, tem coisa pra lá. Eu quero ver o que tem aqui. Cara, e enfrenta todos os bichos que aparecem, cara. Vocês virem, tem monstros muito fortes nesse jogo. Dale. É, ele mete o palácio. Desce. Fica esperto, que é muita loucura, cara. Quando você vê, tô apanhando. Dale. Rapaz, coisa linda, hein? Dale. É muita loucura, né? Top, top. I can feel my power growing. Esse aqui, ó.
Massa astral. Ih, tem mais coisa pra cá, ó. Caverna. Stay calm. I shall provide assistance. Not today. Não posso fazer nada, eles vão atacar. Manda ver. Quando ele consegue usar magia, fica dando vaso. Homem. Para de fugir. Pode atacar. Não quero nada de habilidade final aí, que eu quero ganhar pontos. Points. Quase nível 26. Aqui, ó, uma garotinha pra curar. Fiquei tão focado em despistar um Zelgo que acabei escorregando e caí. Cuidado pra não cometer o mesmo erro. Bico tempestuoso, bico que parece ter sido moldado com energia astral das trevas. Sua ponta escura é mais afiada que uma lança, assusta qualquer inimigo. Pô, isso é pra fazer armas. Armas! Tem um monstro ali em cima forte, que eu vi. Um pedaço de cobre. Muitos dos itens a gente simplesmente vende, eles não têm uma utilidade. I won't forgive you! Here I come. Quebra! É muita loucura na batalha, né, caras? Tô usando três magos, hein? You really do have quite the discerning eye, Dohalim. Yeah, they all kind of look the same to me. Massa de opala. Esse a gente já pegou bastante. Kuro's hungry. Funny. I could have sworn that was your stomach making all the racket. Bora. Grandão, aí são fortes, hein? Defende ele. Quebra! Porrada na cara. É uma loucura, mas é top demais isso aqui, rapaz. Usando bastante habilidade, isso é bom. Vou usar tudo. This calls for a celebratory drink. O inibidor. Bastante coisa nessa caverna, hein? Esse monstro aqui, hein? Acaba com os bichos que são mágicos mesmo. Agora. Forte, cara. Vamos lá no outro. É que fala. Eu não gosto de maguinho, então eu sempre vou neles primeiro. Pera. Nossa, filha da mãe. Vai levar, me bateu. A dele. I must keep striving. You can ease off yourself.
pot calls the kettle. Mais um nível. Advice for all of us, to be honest. Temos mais um equipamento aqui. Casaca Mago de Rochaza. Casaca de mago feita amarrando asas de Zelgio reforçadas, mesmo em estado alterado, as asas ainda guardam traços de sua energia astral. Pode ser que eu tenha comprado já essa casaca aí. É, eu comprei. Tenho duas agora, vou vender uma dessas. Eu acabei comprando. I can't say its appearance is to my tastes personally. Só ela que pode usar, né, não. Vamos seguir. Agora de local, cara, faltou só um, que é aquele local nas montanhas lá que eu não sei o que que é, cara. Assim, tipo um... Ainda me perco com os botões, legal ainda, cara. Aqui, ó. Bastante item no caminho, a gente vai pegando, cara, porque todo item é importante. Eu deixo batalha, mas... E a pesca do jogo, Pesca gostosinha que é desse jogo. Não é chata, é rápida. Isso é legal, cara. Você tem que pensar também nisso aí, cara. Tornar antigamente se utilizava disso pra aumentar as horas de game. Não precisa disso. É claro, quem tiver mais interesse fica mais tempo na pesca. Agora, transformar a pesca numa coisa chata e demorada, isso aí só afasta a galera de querer fazer atualmente. Então eles pensaram muito bem nesse jogo aqui. Pega os itens que tem no caminho. Por isso que eu preferi ir andando, cara. Porque bastante item no caminho. Vamos ver o que, que tem aqui, cara. Não dá pra deixar partes sem olhar, não. Aqui é muito importante. Temos um volume. E tem aqui pra trás. Aqui, ó. Não deixa nada pra trás. Dinheiro também, aqui nesse jogo a gente ganha muito pouco, cara. Pedaço de cobre, minério, astral. Estranhador, minério. What do you say we check back in on the ranch? Dá uma descansadinha. Recuperar o nosso life, né? Maybe I'll get some training in before we eat. I'll see you again tomorrow. Bora. All right, guys. Ready to go? Dá uma salvada, não sei o que tem aí dentro, né, cara? Nível 26 agora, quem sabe logo a gente consiga. Vou aumentar mais um nívelzinho. E aí eu vou enfrentar aquele dragão lá que a gente deixou lá pra trás. Tem aquele... aquele louva-a-deus também lá. Louco lá. Cara, que lugar é esse, cara? Not this way, I guess. Esse aqui provavelmente é uma parte mais pra frente. Eu não posso entrar aqui agora, como vocês podem estar vendo. Isso aqui é uma área mais pra frente no jogo. Então, menos mal, não preciso me preocupar com isso aqui. Tá, vamos aproveitar aqui o mapa. Lista de mapas, Menancia, Estrada de Traslida. Uma missão aqui, rancho. Vamos no rancho aqui ver nossos animais. Já deve estar tudo morto já, porque faz tempo que eu não venho aqui. Tem as pescas também, mas a pesca é esse vídeo aqui. Olha lá. Pouco dinheiro, cara. A ração é pouca. Não é tão cara assim. Galinha. Ah, um porquinho também, gordinho. Aê. Tá, agora a gente pode voltar pra lá. Eu tô com pouquíssimo dinheiro, cara. Floresta Mencia, Florence, Monte Daria. Aqui tem uma missão. Palácio de Antelina. Biblioteca. Olha só, rapaz. Isso é uma missão ali, vou lá pegar, cara. Tem que ficar esperto nessas coisas. Ainda bem, o jogo ele te facilita até nisso, né? Que o jogo te mostra aonde ficou coisa pra te pegar, né? Então,
Certo, como eu tava dizendo, então o jogo te facilita bastante nessa parte aí, porque você... Ele te mostra, inclusive, no mapa onde tem as missões, né? Então isso é bem facilitador, né, de tempo. Por mais que muitos vão dizer que isso é Nutella, mas é... Ah, com licença, desculpa perguntar, mas qual é o seu tipo de homem? Ah, desculpa, mas eu prefiro não responder. Ah, eu sabia, o Lorde Dolarin, né? Não, não era isso. I wonder if something happened. Okay. Oh? Olha só, parece que você tá com um livro raro, minha jovem. Yeah. Ah, e esse aqui. Pra falar a verdade, livros costumam ser artigos bem raros, Inanna, Dana. Mas assim dá pra ver que esse aí é o singular e especial. Será que eu, como a bibliotecária daqui, poderia pedir que você doasse ele pra mim? Yeah. Acho que eu não posso me desfazer desse, não. Preciso dele pra lutar com os Elgs e tal. Minha nossa, não fazia ideia de que tinha gente usando o livro em combate. Mais um motivo para eu querer ainda mais esse livro. Lorde Dorra, querido, você precisa conversar com essa moça a doar ele para mim, por favor. Preciso. Para ser bem sincero, eu prefiro que ela permaneça com o livro. Mas eu, Tigrina, fui nomeada pelo senhor para servir como bibliotecária do palácio e proteger esses livros preciosos para gerações futuras. Você precisa fazer alguma coisa? Eu fico de mãos atadas se os livros não estiverem sob meu cuidado. Por favor, Lorde Dorra. É mesmo um dilema. Não sei bem o que fazer. Got it. Olha, esse livro não sai de perto de mim, mas você pode dar uma olhada nele enquanto a gente tá aqui, se quiser. Se encontrar livros novos durante as nossas viagens, eu trago pra você, tá bom? Great. Com certeza, eu ia gostar mesmo de ficar com um livro, mas aceito o seu compromisso. Sempre que você tiver alguma coisa pra mostrar em troca, eu te dou um presente especial. Ardor, espero que tenha um orçamento generoso a caminho. A arte precisa ser preservada. Infelizmente, não sou eu que decido, já que não sou mais o Lorde daqui. Mas seu pedido faz muito sentido. Pode sempre me trazer um monte de livros, à vontade. Vou ficar aqui esperando ansiosa. Não entendi qual é essa missão aí, hein? Tem que fazer. I hate that woman. Eu odeio aquela mulher. She was a handful, wasn't she? What's wrong with being passionate? Not to mention, she was kind of cute. Of course, that's why you like her. Qual é o negócio dela aqui? Segredo das Estrelas é. Mas que livro antigo e surrado você tem aí? E sabe o que? Dá pra sentir o calorzinho, mas também uma aura de tristeza emanando das páginas. Onde foi que você encontrou esse livro, hein? Well... É, uma relíquia valiosa que pertenceu a um clã. Pode ser que foi uma herança, é por isso que não posso doar. Agora eu entendo. Peço desculpas pela insistência em ficar com ele. Com certeza sua vida de colecionadora de livros também não é fácil. De todo jeito, acho que a sua paixão por eles é uma genuína. Pode me trazer outros livros que encontrar por aí? Eu ia adorar dar uma olhada. Claro, sem problema. Poção de felicidade. Ah, então é isso. É os livros que a gente dá pra Rinwell. Apareceu mais coisa aqui. Eu tô com bastante ponto, mas não vou usar nada agora. Mostre uma arma do tipo... É, as armas que a gente dá pra ela. Ele quer ver aqui. That can't be. Nossa, apesar do título Belezas Naturais, esse livrinho aqui é bem brutal. Feito um tornado, de tirar o fôlego. No. Tá forte demais, eu tô com medo até que ele vá levar a minha roupa embora. Uau! Jura? Hey. Ei, tá empolgadinho aí por quê? Tô, é. Os homens são todos iguais. Não fica assim, você é bonitinho demais pra ficar brava desse jeito. Não concorda, bonitão? Claro, relaxa, Rinwell. Oh? Quando estiver por aí procurando o próximo livro, sugiro que leia um pouco sobre os homens e como funciona a cabeça deles. Alecrim, isso é bom, hein? Até que tá valendo a pena aí os itens que eu tô entregando pra ela. Why? Que livro emocionante você encontrou, ele encheu meu coração de tristeza. Que drama, que dor. Desse jeito eu vou ficar tudo... Eu não consigo parar de olhar. Pra onde? Eu não tava falando com você, deixa de ser intrometida. Ah, deixa eu pegar esse livro de volta. Vou trazer os outros se você tiver sorte. Mas ainda não terminei. Emblema mágico. Aumenta o ataque elemental. Boa. São os equipamentos da Rinwell que a gente vai conseguindo pelo jogo aí. Minha nossa. Esse tomo faz mesmo jus ao título, Luz Radiante. Ele fica mais brilhante a cada página. Deve ser uma alegria ser lido por alguém, mas você precisa se acalmar, tá bom? Senão, não vou poder ver o que tem dentro de você. É impressão minha, ela tá falando com o livro. Vai ver, ela tá tendo algum tipo de alucinação, que só acontece se você gosta muito de livro. No way.
tipo, dela ser viciada em leitura, isso explica muita coisa. Não confio numa rata de biblioteca. Hey. Não me compare com essa mulher. Os livros são incríveis pela capacidade de transportar as pessoas para os novos mundos. Nada do que você vê ao ler os livros é perigoso. Podem confiar, queridinhos. Alecrim vermelho. Erva que aumenta muito o ataque elemental. Boa. Tem mais livro aqui para entregar para ela? Podem sempre me trazer um monte de livros, à vontade, vou ficar aqui esperando. Acabou agora. É, e por isso que é bom não vender os livros da Rinwell, então, ó. De vez em quando eu tenho que voltar aqui. Deixa eu ver pelo mapa aqui se ficou mais alguma coisa. Essa lista aqui é boa, cara. Ela mostra o que tem de missão aí pra ser cumprida, ó. Usebeck. Aqui, cara. Aquela missão lá do carinha aquele lá. Vamos ver se eu vou voltar aqui. Se ele já trocou de roupa lá. 500 anos depois ele trocou de roupa. Tem duas missões aqui que eu não consigo completar. Já trocou de roupa, aquele inútil? Ainda não, cara. Uhum. Que enrolação, cara. Enrolação esse cara aí pra achar uma roupa, cara. Estrada de Traslida. Aqui tem uma missão. Palácio Altelina tem aquela missão. Vamos pra cá. A base da montanha. Aqui, deixa eu ver um lugar que a gente possa se teleportar, cara. Não tô achando nenhum não, hein. Ah, vou ter que ir a pé, cara. Não, né. Eu acho que sim. Vou ter que ir a pé, cara. Tem aqui um lugar que eu possa... Base da montanha, aqui não tem nada. Aqui não tem nada, aqui no cume. Aqui no cume, me interessa, tem. Aê. Muito bom, estamos indo bem tranquilamente. Finalmente. Se apenas pudéssemos voar com o vento para chegar aqui. Certo. Continuando aí, estamos indo bem. Faster. Agora a gente vai poder seguir com a história, finalmente. Não tem muito mais que a gente possa fazer agora. Os itens a gente encontra e vai entregando pra ela lá, então. As armas da Rinwell. Na verdade, é o livro que só muda a capa, na verdade, porque não faz sentido. Na verdade, ela só muda a capa. Vamos pegar essas batalhas assim, sempre é bom pra aumentar nível. I won't forgive you! Eu que tô muito fraco, né? Os dois. Aí. Bom. É bom que o computador também usa as habilidades todas que é necessário. Tem que pegar mais uns itens aqui, né? Não ia reclamar, não. Esperando pra cair no pau, vambora. Fala. Vale. Seba. With this, I can become even stronger. Tem uns itenzinhos aqui. Ia lá pegar o item, né? Mas tem um itemzinho aqui, ó. Galera, sai da farinha!
Atualizada, muita magia. Posta. Já era. Esse aqui, nada de magia pra ti. Aí ela usa magia contra ele mesmo. Espertão. Vamos vir pra cima, leva. Pra cima, leva, meu querido. Podia ser pior, muito pior. Já quem já teve, a gente só voltou aqui pra pegar um itemzinho. Dinheiro, né? A gente precisa de muito dinheiro, cara. A gente gasta muito nesse jogo. Vamos embora, subindo aqui. Principalmente já chega a Mahagsar, né? Por aqui. Esse aqui é aquele bicho que nos enfrentou bem ali na porta. A gente pula pra baixo. Corta um caminho legal aqui. E aqui a gente vai pra aquela área que a gente teve a batalha contra aquele misterioso lá. Até eles acharam que fosse algum Lorde, né? Vai saber, né? Caminho pra lá. Tem um caminho pra cá. Vamos descendo aqui. Tem. Ponto de viagem rápida. Que droga, hein? Se eu soubesse. Área nova. Continuando aí, vamos ver o que nos aguarda. Que é isso? Nis? Parece a cidade da Rinwell, quer ver? Are we in the right place? This place looks like a mess. Yes, this is Niez, the capital of Mahagsar. I don't see any signs of people. And the buildings. Yeah. This doesn't seem like the kind of place people would actually live. No soldiers, no Danans, not a soul to be seen. Yet look at these facades. This is clearly a Renan district. Hey, check out that drawing on the castle gate. That's the Darkwing's crest. It's from an old Danan legend about a hero who defeated an evil king with a torch and their trusty owl. That's his crest. I'm sure of it. Really? First time I'm hearing it. So if someone drew it on the gate... It must mean the Renans have lost control of the city. Are you suggesting the Danans rose up and defeated the Lord here? Hard to believe, but not entirely unthinkable, given the evidence. Let's look around and see if we can find someone. They might be able to tell us what happened. This is horrible. Is there truly no one here? A música. All of these ruins look like they were made pretty recently. But if that's the case, then where do you think the people that used to live here went off to? There must have been Danans and Renans, right? That's a good question. Even if the Danans rebelled and managed to overthrow the Renans here, there should still be some people around. This debris? Do you think it could be the work of Renan astral arts? Perhaps, but the appearance of these ruins is rather uniform, which leads me to believe otherwise. Hey, Rinwell. That story you told us about the Dark Wings. It said that the evil king was vanquished with a holy flame, right? Yeah, that's right. Then there might be some truth to that old story after all. It looks like all the rubble here had been scarred by flames. Let's not jump to any conclusions just yet. If we can find someone around here, we might be able to get them to tell us what happened. Educando do Halim. Dohalim, you forgot to take care of the fire yesterday. What do you mean, take care of? Ah, yes. You meant to put it out? Yep. If it stays lit, we could end up in real trouble real fast. I see.
I apologize for not realizing that. I shall be more careful in the future. The way he's talking, it's like the thought of putting it out himself never even occurred to him. Moving on, Dohalim, I should mention that the clasp for your cape is about to come undone. Oh yes, I tried to fix that myself, but it simply refused to cooperate with me. I can't believe I'm hearing this. Are you telling me Renans can't even dress themselves? Lords like Dohalim have attendants that take care of just about everything they need, so I'm not surprised he sometimes struggles with the basics. Even by those standards, you've got to admit, this is still a little extreme. Shion has got a point. I mean, you don't see Renans like her needing so much help to get stuff done. In my case, circumstances forced me to learn how to be independent. Even so, I still think Dohalim could afford to pick up a few more self-sufficient skills. Well, specifically speaking, what would you suggest that I learn? For starters, I think it'd be good for you to learn how to dress. And put on shoes. How to comb your hair is equally important. And learning to manage your possessions better. And then from there... She sounds like his mom rattling all that off. Oh, and another thing. About your owl, Rinwell. What is it? When he starts to molt, would you be willing to give me his old feathers? I think I could find a use for them. What do you intend to do with those? Well, recently, I haven't been sleeping well. However, I hear pillows made from owl feathers are very comfortable and wish to make one. This is why I hate you, Renans! Did I say something offensive? Next time, put your own needs aside for a second and think about how someone might react first. Then consider if it's worth asking at all. Caramba, a outra não gosta de Renan mesmo, hein? A bicha fica virada num alho. Esse caminho aqui, a gente vai dar uma olhada. A cidade é bem grandinha. Carne suína. Eu vi de longe, presilha de rosa. Presilha elegante feitada com uma rosa é sempre uma boa pedida para aquele baile de última hora. Vaza. Maybe something's going on in the forest. Isso, ela dá avisa quando aqui não parece ter alguma coisa. Vou entrar aqui. Dá pra entrar. A missão manda lá pra baixo, então a gente vai entrar aqui primeiro. Fechada. Me lembra muito até essa parte aqui. Uma vila de magos, né? Magos negros. Como do Final Fantasy IX. Mas... não sei, só me imaginei isso. Vai ter alguma coisa nessa ponte, né? O que são esses lá no vale? Windmills? Eles são grandes. Eles são mais provavelmente usados para harvestar wind astral energy. Então eles têm que ser grandes. Muito legal, né? Tá muito bonito. A missão manda pra cá. Deve ser alguma coisa aqui, né? All of you, stop right there! Don't move! They have us surrounded. Who are you? Where did you come from? You first! Show yourself! I'm the one asking the questions here. Don't try anything funny. One wrong move, and I guarantee we'll blow you away. What are you... My name is Alfin. I came here from Calaglia. Alfin? The wielder of the Blazing Sword? Getting pretty famous, isn't he? Here is my proof. Will that suffice? Or do I have to burn down one of those houses to make my point? No need. I believe you. I'm Beifong of the Dark Wings. Sorry for threatening to blow you away. We're still hunting down the remnants of the enemy forces. So everyone's more than a bit on edge right now. Please forgive me. Remaining? Wait. You mean you already took down the Lord of this realm? That's right. We took her weapons and turned them right back on her. Are you the Danann leader here in Niez?
Nah, I'm just one of the commanders. Deadeye's the one who runs the show. I'd be happy to take you to him. Just one problem. The Renans. Seems the rumors you were running with them were true. You do understand, right? I mean, we only just liberated the city from their kind. Everyone's short on trust. And for good reason. Especially Deadeye. I think it'd be best if those two waited outside. Not going to happen. I don't think it's a good idea for us to split up. It's too dangerous. Then it's on your head, friend. Our base is that way. You could have left me behind, you know. This isn't just about you, Dohalim. Yes. I guess even after you beat the Renans, your work's only really just begun. Só o começo. Yeah. This place seems like it's got a lot of issues to fix. Ah, não me permite chegar lá. Parede invisível. Deixa eu ver aqui. Aqui também, parede invisível. Não tem parede invisível aqui, mas tem um carinha aqui. Pra lá. A praça aérea que dá o castelo da Almeidria. Só que tá isolado agora, então eu vou ter que te pedir pra dar meia volta. Vamos seguindo pra cá. Uma porta aqui, um cara com uma baita de uma arma ali. Flanguinho! Vamos lá. E aí, tu? Aqui é o quartel-general dos Asas Sombrias. Por enquanto essas acomodações são temporárias. Acredito que a gente vá começar a construir alguma coisa melhor e se mudar pra lá. Aqui, vamos ver o que nos aguarda. Já diminui aqui pra tela. E vamos ver o que nos aguarda. So you're Elfin, are ya? Thought you'd be bigger. Huh. Guess the armor beefs you up a bit. You've got a lot of people talking, you know. But in this town, I call the shots. You play by my rules here. Just remember that. Gotta say, I didn't expect you to run with a gang of women and kids. Those other lords must have been real pushovers, huh? Seriously? Are you this rude to everyone you meet? Don't interrupt me, you brat. Didn't your parents teach you any manners? Why, you! So you're the one who took down the lord of this realm, huh? How'd you pull that off? We just swiped the Renan's explosives. And then we blasted them all to hell and back. Explosives? That's a pretty bold approach. But how'd you manage to avoid hurting your own people? I didn't, that's how. But the chance to take out a lord was worth the sacrifice. And the lord? What did this sacrifice earn you? Unfortunately, we couldn't manage to finish her off. But now we've really got the girl on the run. She ran? A lord? Yeah, the lady was just a coward. She had a whole lot more bark than bite, that's for sure. She's probably hiding off in a hole somewhere. But not for long. We'll find her and drag her right back into town. Then she'll get what's coming to her. I wouldn't be so sure. She may run, but she'll never go quietly. Shut up, Bright Eyes! I would have run you through already if you weren't with the Blazing Sword here. The whole reason you're fighting is to free the Danans in this realm, is it not? If so, then... Shut your mouth, witch! That's enough! If you're really fighting for us Danans, why keep these bastards around? Why haven't you killed them already? I'm not going to kill these bastards. Whoa. Is that the case, huh? Then tell me the point of this show. They're my friends. Friends? Renans are Renans. The scum-sucking bastards who've been draining our souls for 300 years now! Would you know that? Maybe it's because you and that little lady are friends and more. Putz, que mocaço na boca.
pay for that! That's enough! Deadeye, you know that was completely uncalled for. All of you, get the hell out of my realm! And don't ever come... Mas que mocaço na boca! This is Tannis' realm and it's ours, understand? I call the shots here. And I make the rules. I do, Deadeye! Leader of the Dark Wings! Yes! Deadeye! Liberator Deadeye! You are the true leader of this realm! We're not afraid of any bright eyes! It's only a matter of time before I throw every last bright eye out of this realm! The Dark Wings! The Dark Wings rule! Mas que porradão na boca que ele deu no cara! Hey, wait up! Told you so, didn't I? You should have left your Renan pals outside. You don't agree with him, do you? I could tell by the look on your face in there. That's how things are with him. He loses his temper, then I step in and calm things down. Better you than me. If that's all, I think it's past time we were going. Look, I just wanted to apologize for what Deadeye said in there. At least somebody's got some manners around here. He didn't used to be like that, but, well, that's what losing most of your loved ones will do to a man. He may never forgive the Renans. It's a little ironic how indistinguishable his manner is to that of a lord. Hey, Bayfon, Deadeye mentioned the Lord is still on the run. Any ideas where she might be? We looked all over, but found no traces of her. We heard some rumblings about activity in Estaluva Forest. But that's it. Estaluva, huh? Wait, you're not going after her, are you? Certainly won't win you any favors with Deadeye. This isn't Deadeye's war, and we're certainly not fighting it for him. Besides, it's like Xion said, her type isn't going to go quietly. Hey, it's your funeral. Don't say I didn't warn you. We'll be sure to keep you out of it. Before we set out, though, is there anywhere around here we can rest? Sure. Building at the end of the road, opposite side. It's all yours. We use it as temporary lodging, to house people who don't have a new place to live quite yet. We're not going to run into any trouble there, are we? Rumors of a certain fiery sword have spread fast. I doubt anyone will be eager to give you guys problems. And here's where I say my farewell. You're on your own, but good hunting. Before you go, how come you don't hate the Renans as well? Oh, believe me, I've got my bone to pick with the Renans. Just not with two of them I've never so much as laid eyes on before. Ah, aprendeu, hein, Riel? Que tapa na cara, hein? Belo de tapa na cara, hein, Riel? Let's head on over to that lodge. We'll figure out what our next move is there. Que belo tapa na fuça, hein? Ted Mio, ditador. I get the feeling Deadeye signed up to be a rebel so he could have a rooster rule. Heck, he's no better than a lord. In some ways, he's even worse. I know. How could he use explosives on his own people? And yet, despite the toll of his actions, none of the Danans we've seen seem to question his assumed authority in the least. If anything, they may well consider him a hero. Which would say a great deal toward how deeply they resented the Renans here. Still, I don't think this is as simple as saying the good guys won out over the bad ones. Yeah, I don't either. Deadeye might have managed to drive the Renans out of Niez, but that doesn't make the way he did it okay. No matter which way you look at it. A victory that's earned by throwing away the lives of his own people? No, that isn't a victory at all. I can understand that the Danans here are standing up against their oppression, but that doesn't mean they have to humiliate all Renans just to settle the score. I'm perfectly able to stand up for myself, Alphen. Besides, I'm used to it by... But you shouldn't have to be, Xion. That's just... What I mean to say is, when you've been a slave for so long, it's easy to accept that's how it should be because it's all you've ever known. Constantly being belittled is no different. I don't think that's fair. For me or for you. Ugh.
Diferenças entre rebeldes. I just don't know, man. Don't know what? Deadeye managed to drive out a real live Renan Lord. That's incredible. And he seems to have a lot of supporters surrounding him, too. But he's got an attitude worse than any angry Zoogle. Plus, Niaz is in utter ruins. I don't have a clue what his game is. The Renans are powerful. And because of that, it takes a strong leader to have any hope of toppling them. However, when you take down one dictator only to replace them with another, ultimately it's just business as usual. If it'd been Zephyr instead of Deadeye, I don't think things would have turned out like this. Rinwell! Yeah, I think so too. Zephyr did things differently top to bottom. He's not the kind of person who would have forced his own views or decisions on other people. When you do that, you're ruling over others, not leading them. To be honest, I don't know what I would have wanted my dad to do if he was in that position. Law. The whole thing feels weird in a way. It's a weird kind of feeling, but at the same time, part of me also feels happy. Deadeye and my dad are two very different men. For now, I'm content knowing that. Mais um. And yet the air still hums with fear and anxiety. It reminds me all too well of how Vicente once was. Hums? You mean like music? Yeah, none of this sounds like music to my ears. In fact, I've never seen any Danans with musical instruments in my life. You don't need instruments to play music. It can emerge naturally from the sounds of people going about their day and the hustle and bustle of life. You seem to care a lot about music, Dohalim. I didn't know that about you. Have I not mentioned it? Before I was a candidate for the Lordship, I had my heart set on the life of a musician. You? A musician? Indeed. Music enriches the world around us. I trained day and night to hone my art. Words could not describe my bliss as my notes carried with them the sights and sounds of nature, the ebb and flow of time, and the thoughts of people on the wind. Dohalim. Forgive me. My loquaciousness can get the best of me at times. Don't apologize. It's interesting hearing what Renan culture is like. Even though the Renans destroyed all of our arts and culture. Personally, I was interested in the music of Dana as well. The fact that generations of lords deemed music to be of no use to their slaves and outright forbade the ownership of instruments is lamentable. Not that my words can undo the damage already done. Algo me diz que essa vila que a gente vai aqui pode só ser a vila da menininha aqui, hein? Quem é mais forte, Alfin, Espada Flamejante ou o Tedmir? Aposto que o Tedmir é mais forte, só ouvi boatos desse tal de Espada Flamejante, mas eu sei que o Tedmir é o cara. Cara de bunda. Então, você que libertou Clashaglia, Calaglia, pelo visto, os boatos que você anda com os olhos brilhantes, é verdade. E qual é a grande ideia, jovem? Essa amizade com os olhos brilhantes só vai te trazer problemas. Sabe nada, mulher. Nossa, agora do nada apareceu uma galera danada. Prestem atenção, a luta ainda não acabou. Não fiquem achando que podem relaxar, entenderam? Beleza, pessoal. Forma uma fila. Vou distribuir o que a gente conseguiu com os olhos brilhantes. Comida, roupa, tem muita coisa pra todo mundo. Muito obrigado. Os renanos foram embora, mas nunca pensei que sobreviver ia ser tão difícil. Se alguém merece liderar Dana, esse alguém até de mim. Ninguém odeia os olhos brilhantes mais do que ele. A gente dos Asas Sombrias vai encontrar e eliminar até o último Olhos Brilhantes e governar Mahagsar. Deixa eu entrar aqui. A gente gosta de passar problemas, então a gente vai entrar aqui de novo só porque a gente gosta. Bando de esquisitões. Eu não gosto de quem ficar se envolvendo com os olhos brilhantes pro lado. Me dá nojo. Saia do meu domínio. Mata aqueles olhos brilhantes. Meu filho não vai descansar em paz até que ela esteja morta. Não se preocupa, senhora. A gente vai vingar o seu filho. O nosso nome não é Asas Sombrias. Então os boatos eram verdade. Espada Flamejante de Calaglia tem olhos brilhantes andando com ele mesmo. Pois é, baita herói, né? Diferente de Tadmin. Ele nunca vai ficar perto do Chorume. O Baimon é tão gentil. Ele me acolheu depois que eu perdi toda a minha família. O Tadmin é um verdadeiro herói daniano. Todas as operações que ele cria acabam em sucesso.
Para uma tal de Lady, a Almeidreia não é bem tudo o que ela promete, né? Por que é que eles mantêm os olhos brilhantes por perto? Eles deviam era matar, eles acabaram logo com tudo isso. E pro bem deles, eu ainda não acredito que a espada flamejante acabou, que era um tremendo de um traidor. Ele esqueceu tudo que a gente passou? Meteu a mocaça na boca. Não posso falar isso muito alto, mas se vocês têm amor à vida, recomendo não chamar muita atenção enquanto estiverem por aqui. Rapaz, alguém levanta a mão contra a gente vai se arrepender profundamente. Valeu a pena voltar aqui, viu? Sashimi de cavalo. Meu Deus. Cadê aquela lista de remédios que a gente pode usar para ferimentos? Os textos desses jogos não são cansativos também, então isso facilita bastante pra gente. Outra coisa que eu gosto em RPG é texto, não um texto demais, assim, que acaba cansando a pessoa que tá jogando. Sem contar que eles usaram uma estratégia muito interessante nesse jogo, que é você não precisar... Você sabe com quem você já falou, então isso facilita bastante. O cara que tava lá quando invadiram o castelo de Almeidreia disse que eles não conseguiram encontrar o receptáculo espiritual, não. As colinas de Aquefoil ficam do outro lado desses portões. Se vocês forem para sudoeste, vão topar com a estrada do Lago de Adã. Agora, se forem para o noroeste, devem acabar na floresta de... Então é aqui que a gente vai seguir depois. Tem alguma missão aqui, ó. Ai, ai, porque as pessoas têm que ser tão covardes. As coisas não vão mudar nunca se a gente não lidar com esse problema. Por que você tá tão triste, amigo? São os Zelgs, uma variedade bem comum, para ser mais específico. Diz que era o tipo de Zelg favorito do Lorde, então as pessoas estão com medo de se aproximar. Essa cautela é compreensível. Se você precisa se livrar deles, a gente tem capacidade para lidar com eles para você. Calma lá, parceiro. Não é só exterminar eles, não. Seria ótimo se vocês também pudessem me trazer uns materiais úteis. Você quer que a gente recupere parte dos Zelgs? Para quê? Você tá construindo alguma coisa? Construindo, não. Tô estudando. Se eu puder demonstrar que até o mais perigoso e assustador dos Zelgs pode ser usado para criar ferramentas, talvez isso motive a caça. Afinal, não dá para ficar esperando que a gente, como vocês, apareça para resolver todos os nossos problemas. Você está tentando ser mais autossuficiente, então que louvável da sua parte. Quanto aos materiais que você está procurando, é disso que você está falando? Ah, sim, exatamente. Tem alguma chance de eu te convencer a dividir? Entregar os 3 músculos de semi-humano. Claro, vai lá. Pega o que precisar. Prefiro que fique nas mãos de alguém que vai usar do que acabe só deixando as nossas mochilas mais pesadas. Ótimo, vocês são muito generosos, sabia? Vejamos o que eu consigo criar com essas partes. Com certeza eu vou conseguir criar alguma coisa bem útil. Muito obrigado. 1800 Gal, 210 pontos de habilidade. Muito bom. É por isso que é bom pegar todas as batalhas, né? O Tedmin tá começando a me dar medo. Parece que ele topa qualquer coisa pra vencer. Concordo. E parece que ele tá bem mais irritado que antes. Mas o que você achava que você achava que isso ia acontecer? Enfrentar os olhos brilhantes é desgastante. Tá, vamos ver aqui. Ali tem um hotel. Ah, se tivesse conseguido destruir a Almeidreia no começo, a gente podia ter evitado todos esses outros confrontos, né, não? É, a gente podia ter reconquistado Nies sem tanta destruição. Nem os arredores da cidade se salvaram. Shhh, fala mais baixo. Se um dos seguidores de Tedmin te ouvir falando isso, vai dar ruim. Deixa eu ver aqui, mano. Tem coisa pra lá, a gente vai olhar. Sempre a gente olha tudo, né, cara? A gente não deixa nada pra trás. Se a gente puder, né? Aquele moinho gigante pega o vento das planícies e transforma em energia astral. Antigamente o vento não chegava até aqui. Tem que fazer virar na marra para ele jogar vento para os outros moinhos. É isso que eu digo. Os comentários são bem tranquilos, né? Eu morava no leito do vale, que fica ao sul daqui. É um lugar úmido e pouco iluminado. Todo dia eu tinha que subir 1 milhão de degraus só para trabalhar. Vamos indo para cá. Ali eu já vi que tem mais uma pessoa aqui. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Sim, esse cara aqui. Esse cara a gente já encontrou outra vez. Uhum. Alfie, meu amigo, eu sabia que o destino nos uniria mais uma vez. Refresca minha memória, você não é o Fardo Bombástico, né? Eu sou um trovador que conta muitas histórias sobre esse mundo fugaz em que vivemos. Me chamam de Bardo Fantástico. Ah, isso, me lembro de você. Creio que não tivemos o prazer de nos conhecer, senhor. Pode me chamar de Dohalin. Você afirma ser um trovador, quer dizer que você é versado em música? Ah, de certo que sou. Não há uma canção que eu não tenha cantado, um só instrumento que minhas mãos não tenham dominado. Entendo. Coincidentemente, também sou um apreciador da música. Não me diga, por acaso eu poderia lhe solicitar uma pequena performance, nobre senhor? Isso vai demorar um pouco, não vai? Ah, infelizmente, não trouxe instrumentos, mas eu ficaria mais do que satisfeito em oferecer um pequeno poema. Desse mar de árvores rubras, avisto alguém desconhecido, com atitude livre e sem culpa. Oh, por dano, suas palavras são música para meus ouvidos. Devo dizer que o seu talento é um tanto raro, senhor. Você acha mesmo?
tenho certeza, e agora devo retribuir o favor à altura. Por onde começo diante de tamanha astúcia? De fato, palavras me faltam. Sinto-me perdido, nada mais posso dizer além de graças. Uau, você, cara senhor, acabou de lançar o desafio. Percuta-me. Não aguento mais. Vamos embora do Hallen. Você alcança a gente depois. Esperam, não partam ainda. Com tantas mentes brilhantes reunidas, talvez eu possa confiar a vocês um instrumento lendário. O que está falando? Escondi um instrumento mágico, sabendo que um dia eu conheceria um herdeiro digno. Encontre-o no local indicado nessas anotações. Mas cuidado, só os mais inteligentes poderão solucionar os enigmas apresentados. Agora eu lhes pergunto, ó escolhidos, vocês aceitarão o desafio de solucionar os enigmas e encontrar o instrumento lendário? Claro, vamos tentar. Essa conversa de enigmas e instrumentos me deixou bem intrigado. Pois bem, aceitamos o desafio. Excelente, estou convido de que vocês terão êxito. Texto fascinante, logo além dos casebres, numa terra envolta por areia e rocha. Texto fascinante 2, fica ao extremo norte de uma terra desolada que está ao norte de uma vila abandonada. Texto repousa dormente ao final de uma estrada estreita a oeste, na qual se ergue uma torre antiga. O par misterioso. Quer priorizar a exibição da missão? Vambora. Vamos ver o que nos aguarda aqui. That's some cryptic text, all right. Cara, tem uma cidade ainda gigante ainda aqui pra gente investigar. Muita coisa aqui mesmo, olha lá. Galera, cara, vou fazer o seguinte, a gente tá com um bom tempo de vídeo. No próximo episódio a gente continua a dar uma investigada nessa cidade belíssima aqui. Espero que vocês tenham curtido esse episódio. Se curtiu aí, não esqueça de deixar aquele joinha pra apoiar, se inscreva, ativa o sininho. Nos vemos então no próximo episódio de Tales of Arise. Falou!